Oi, Tatiana, tudo bom? Sou o doutor Davi, vou fazer teu exame. Sim. Quando eu coloco a minha mão na barriga e sinto a cabecinha dele do outro lado, as mãozinhas mexendo, é como se a gente tivesse superpoderes e nada fosse fazer mal pra gente. Eu quero mostrar o mar pra ele sentir os grãozinhos de areia entre os dedos dos pés, o cheiro do sal, a brisa fresca no rosto. A mamãe tá louca pra sentir seu corpinho, seu rostinho, sua mãozinha. Você tá aqui, tá comigo, mas eu não posso te abraçar, te beijar. Então vem, mamãe tá contando os dias. Não precisa ter medo. ...146 batimentos por minuto. Como que é o rostinho dele, doutor? Olha, Tom, narizinho é parecido com o teu. Tá com os dois olhinhos fechados. Uhum. Orelinha, como é que você imagina ele? Ah, eu imagino ele... o nariz de batatinha, o senhor já falou. Boquinha pequenininha, sim. Mãozinha gordinha. Veja a hora de sentir o cheirinho dele. É isso que você imagina. Isso. E se você conseguisse tocar neles, é assim que você determina como é que são essas características? Isso. É, queixinho fininho, boquinha pequenininha. Você pegando nele, você sentiria? Esse narizinho chatinho da mãe, de taboca. É? E sentir o cheirinho. Tá sentindo alguma coisa? Tá aí teu filho. Tá aí a imagem do teu filho. Vê se você sente do jeito que você tava pensando que é. Eu sou seu... Sou seu filho. Tô muito feliz de conhecer o Murilo. Antes dele nascer. Obrigada, doutora.